Fala galera, eu sou o Fabiano Bandeira e aqui no meu canal Muito Botafogo de Futebol e Regatas embalado. Eu tô com um trap do Botafogo na cabeça. Se você não viu ainda, vá a Botafogo TV e veja o vídeo, a música do Glorioso, que está sensacional. Muitas visualizações, muitos likes, mas pode melhorar bastante. Sempre falo aqui a respeito de engajamento do torcedor participando ativamente da vida do clube. E isso não fica só nas redes, não fica só na internet. A torcida do Botafogo está muito empolgada. No próximo domingo, às 16 horas, o Glorioso enfrenta o Guarani pela última rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. O Fogão já é campeão, já subiu para a Série A de 2022. E mesmo assim, acabaram os ingressos. A torcida do Botafogo vai para o estádio festejar, comemorar, ter aquela sensação de pertencimento. É por isso que eu falo, o Botafogo é gigante, galera. E poderia ter muito mais gente no estádio. Teremos aí cerca de 36 mil botafoguenses, 37 mil. E tem que ficar um espaço do estádio Nilton Santos reservado para a torcida visitante, no caso de domingo, a torcida do Guarani. A equipe bugrina ainda briga por uma vaga na Série A de 2022. É improvável. O Guarani briga com o Avaí, com o CSA, com o CRB, e deve ter dificuldade para subir, principalmente enfrentando o Botafogo no Nilton Santos. Mas a torcida do Guarani, grande lá em Campinas, concentrada naquela cidade do estado de São Paulo, não vem em massa para o Rio de Janeiro. A última informação é que foram vendidos cerca de 350 ingressos para os torcedores do Guarani. E o setor sul todinho ficando disponível para a equipe visitante. Não está certo isso quando a gente pensa com relação ao bom senso. Aqui no Rio de Janeiro, o BEP, que é o batalhão especializado de policiamento nos estádios, aqui para tomar conta de torcedores nos jogos de futebol, não deixa o Botafogo dividir o setor sul. Ou seja, se vem menos torcida de fora, o Botafogo tendo uma demanda grande, querendo colocar os torcedores também no setor sul, não pode fazer isto porque o BEP não permite, é um agente externo influenciando diretamente na parte do clube, na parte de arrecadação. E não acontece só no Nilton Santos, acontece também no Maracanã de uma outra forma também, quando há um grande público das agremiações que jogam lá e quando vem torcida de fora do Rio de Janeiro. Então o Botafogo não tem condições de colocar mais público, que deveria ter, porque é um jogo de festa, só com 350 ingressos vendidos para a torcida visitante por enquanto, e o Glorioso tinha que acolher ainda mais torcedores no estádio Nilton Santos. A culpa, repito, não é do Fogão. Infelizmente, não poderemos ter mais de 37 mil torcedores do Botafogo no estádio, mas também já é uma galera que vai chegar junto, vai fazer festa e vai mostrar para outros torcedores que é bom estar no estádio Nilton Santos. E ano que vem, muita gente vai querer ir ao estádio Nilton Santos, e é bom que o Botafogo consiga levar todos os torcedores na campanha de 2022 ao estádio. Cada jogo vai uma galera, tem aquela galera que vai a todas as partidas também. A gente sabe como funciona a torcida do Botafogo, é gigante, mais de 5 milhões espalhados pelo Brasil e pelo mundo, na região metropolitana do Rio de Janeiro, mais de 1 milhão de torcedores. Então o que não falta é torcedor do Botafogo para ir ao estádio. E quem for no próximo domingo vai ver uma novidade no setor sul do estádio Nilton Santos, que é um novo telão. É isso mesmo, o Botafogo está trocando o telão, está colocando um telão maior no setor sul. Há muito tempo a torcida do Botafogo reclama, pede algo melhor com relação a telão no estádio. Os telões das Olimpíadas foram verdadeiros sonhos, entretanto, muito caros para o Botafogo. Então agora o Botafogo trocando, melhorando também neste aspecto, e a tendência é que haja uma evolução gradativa dentro daquilo que acontece no estádio Nilton Santos. Então para o jogo de domingo já devemos ter o telão, ok? O telão bem grande lá no estádio, e a situação deve melhorar à medida que o tempo for passando. Então novidades devem acontecer para o ano que vem. Lembrando que essa do telão eu trouxe em primeira mão lá no meu Twitter. Siga lá, Fabiano Bandeira, no Twitter. E no Instagram, siga também,
Fabiano Bandeira Oficial. Tudo atrelado aqui também ao canal Fabiano Bandeira no YouTube. E eu nem pedi para você se inscrever aqui no canal. Pois é, então se inscreva aqui no canal Fabiano Bandeira. É simples, fácil, rápido e grátis. Tem um botão embaixo do vídeo, inscrever-se, é só clicar e fazer parte desta família que torce para o Fogão e acompanha o canal diariamente. Já é inscrito? Traga novos inscritos. Temos a próxima meta, passar dos 30 mil, depois vamos muito além, porque o Glorioso é gigante. Deixe o like, isso é fundamental para o crescimento do canal e muito simples. E ative o sininho para que você receba as notificações de todos os vídeos e todas as lives aqui do canal Fabiano Bandeira. Live de hoje deve ser na parte da noite. E lembrando que tem jogo, Botafogo entra em campo contra o Guarani no domingo às 16 horas e não pode levar como um amistoso, porque a torcida está empolgada, a torcida quer ter um domingo feliz. É o dia que o pai, que a mãe vai levar o filho, a filha para o estádio Nilton Santos para mostrar os jogadores do clube e também num jogo mais leve, num jogo mais tranquilo para o Botafogo, porque o Guarani briga ainda por vaga na Série A, o Botafogo pode então ter mais tranquilidade mesmo para jogar, para fazer gol, buscar dar felicidade aos torcedores de todas as idades, principalmente aos torcedores mirins que estarão ali se identificando com o Glorioso Botafogo de Futebol e Regatas. Tem tudo para ser um grande dia, tem tudo para ser um grande domingo. Vai ter promoção de cerveja para quem bebe, eu não bebo, lá no estádio Nilton Santos também, então quem quiser entrar mais cedo vai poder contar com isso. Tem toda aquela resenha pré-jogo, também para ter uma resenha animada pós-jogo. É legal que o Botafogo vença e a gente vai trazendo aqui todos os conteúdos a respeito do Glorioso. No próximo domingo, né, no jogo contra o Guarani, que encerra a temporada, e o canal Fabiano Bandeira não para, já pensando na temporada de 2022, já pensando em montagem de elenco, contratações, dispensas, comissão técnica, como fica o Botafogo para a próxima temporada, para o próximo ano. Aqui vocês sabem, tem muito conteúdo robusto, não adianta, a gente fala de tática, a gente fala de marketing, a gente fala de gestão, porque o torcedor do Botafogo tá especialista hoje em vários assuntos e quer um canal para debater. E aqui no canal Fabiano Bandeira, todos são acolhidos da melhor maneira para que possamos debater os assuntos que têm a ver com o nosso Glorioso Botafogo de Futebol e Regatas. E lembra vocês, continuem colocando nas redes sociais a hashtag O Maior Amor do Mundo e também a hashtag Embalado, porque tem o movimento da torcida com O Maior Amor do Mundo, que chegou ao clube, e tem o movimento do clube com o rap, com o trap Embalado, que chegou à torcida. O Botafogo somos nós, juntos somos mais fortes. É isso, galera. É o Botafogo gigante. É o Glorioso de General Severiano. Estamos muito, muito, muito juntos. E a qualquer momento posso aparecer aqui com uma novidade. Lembrando que na parte da noite devemos ter aquela live especial para trocarmos ideia a respeito do Fogão. Saudações alvinegras. Valeu, fui.